amigas e amigos, eu tô apaixonada. Gente, posso falar uma coisa pra vocês duas? Eu definitivamente posso chamar Maceió de Pamela Drude. Porque é uma cidade muito linda e eu adorei muito, adorei tudo. A gente tá indo agora na praia, daqui a pouco a gente vai comer um camarãozinho, a gente vai tirar foto também. E eu vou mostrar pra vocês nosso hotel, que é de frente, a vista de frente pra praia. Não tenho o que falar, apenas agradecer a Deus. Já aproveitando, antes de pegar uma praia, que a gente assim, não pode sair no interior que já quer pegar praia. Vou passar um protetor, porque aqui era 4 da manhã, tava mormaço, um calor do calor. Sabe quando você sente aquele clima quente? A gente ficou chocada. Até na recepção tinha ar dentro da recepção inteira. Mas tá bom que a gente tá com arzinho ali no quarto, tá perfeito. Depois de toda a bagunça que a Jack fez, é óbvio que ela ia colocar isso aqui, né? É óbvio. Que pausa, velho. Era o que ela mais tava procurando aqui. Ela falou, antes de ensaiar, ela falou assim: cadê esse negócio de arrumar o corte que eu preciso colocar? Apresento a vocês a vista de nosso hotelzinho. A gente tá indo aqui na praia. Eu tô visitando um coquinho que eu vou querer. O cara falou que é R$2 o coco, achei barato aqui. Falei pra ele que na 25 era R$1. Ele não acreditou, mas é R$1,50. Essa é a parte do hotel, olha aqui de cima. Olha que lindo os vidros. Eu queria estar nessa parte aqui do quarto, porém não estamos. Olha a cor do mar. Lindo, azulzão. Vocês vão ver quando a gente for nas piscinas infinitas. Eu não sei onde fica, mas é, vai ser top também. Eu tô afundando minha pé. Não, amiga, vai ter caranguejo. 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 Ai, daquele... Eu tô voando. Ai, já. Terra na areia. Poxa da mãe. Ai, credo. Eu fico imaginando... Mano, outro dia, juro por céu, eu tava com o pé enterrado e veio um caranguejo. Ai, eu não sabia disso. Ele me enterrou na areia. Ai, Jaque. Mano, você é muito fresca, velho. Ai, Jaque. Ai, que outra revolta ela lá dentro. Cafungando. Pra ver se caranguejo lá. Eu achava que sereia era só conto de fada, místico. Acabei de ver uma aqui. Acabei de pescar uma sereia. Eu tô atolada aqui na areia. Sereia. Vou voltar pro mar. Vamos te ajudar, Eva. Me ajuda, Jaque. A cauda machucou. Vai, Jaque. Bota pra oferenda, tribubu. Gente, a saga de tirar foto nossa é assim, ó. Tem que esperar a ondona, daqui a pouco vai vir tudo, vai molhar a drela inteira. Ai, ai. Agora tá vindo mais enorme. Papel higiênico dentro do... Gente, já coloca papel higiênico dentro do biquíni. Mas é por causa que é... Mostra aqui, vamos. É transparente, ó. É transparente. Aí faz duas marquinhas. Então eu tenho que colocar papel higiênico dentro pra não fazer. Finalmente, a Mari falou que ia buscar a gente. Achei que ela só ia vir amanhã, né, eu Mari? Depois pegar esses vídeos do vlog dela e fazer no meu. Finge que foi eu. Vai nada. É um milhão cada vlog, hein, Mari? Exato. Meu, olha isso daqui. Isso é uma mesa de mulheres que gostam de comer sustância. Eu vou comer esse daqui, gente. Esse aqui foi o que eu pedi, olha. Salmãozinho delicioso. Antes na loja da Mari, olha. Ai, bati a porta do carro dela. Quase quebrei a porta. Chegou nossas fantasias. Depois, quando chegar no hotel, também mostro pra vocês. Vocês vão apaixonar. Ai, isso não vai na cabeça. Mano, olha o cabelo dela. Ela bateu a cabeça, levantou inteiro o cabelo. Coitada. Ok, chegou. Oi, menina. Olha o tanto de coisa que tem na loja da Mari. Eu já vou comprar tudo. Essa aqui é a parte de linha de cabelo aqui na loja. Essa parte é a parte de cílios, que a Jack vai pirar se ela ver. E essa aqui é a parte de pincéis, bases, tudo. E é muito grande. Olha ali em cima o nome dela. Quero uma loja da pelga dessa. Miga, manda um oi no meu vlog, então. Você tá filmando eu vou filmar você. Sai linda. Falou que a pinça tá R$1,50. Essa daqui quer levar o potinho. E aqui passa o potinho todo logo. Dá R$1,50. Essa aqui é a top das top. Ó. Cadê a terceira? Falta uma. Cadê ela? Já vou me sentir da casa, já vou entrando já. Aqui, ó. Eu falei, vocês são as melhores do mundo. Você que é a melhor. Você é muito simpática, muito linda.
Amor, depois vai lá com a gente. Aqui, ó, só na maquiadinha. Pronto, tio Samarina Ferrari. Ah, eu já vou ver. Ah, é, né? Tem que ter, que essa menina é um anjo também, né? Também, né? Eu vou levar, ó, cenzão. Vou ficar sem cenzão aqui. Não sei se vocês conhecem, mas a gente veio aqui no Lopana agora, de frente pra outra praia. E aqui tem tipo DJ, essas coisas. Mas a gente não vai gastar dessa vez. Não, dessa vez. Quanto que a gente gastou no restaurante lá? Mano, 190. Quase 200 pau. Isso no seu coração talvez não seja um tiro, mas na mão de vaca. Na mão de vaca que sou eu, isso é um tiro. Já vou adiantando aqui pra vocês o barco que a gente vai sair amanhã pra piscina infinita. Eu nem sei onde fica essa piscina infinita que eu tô falando pra vocês. Uma menina boiando ali, desce, tomei um susto. Já uma menina boiando ali no negócio, porque assim, mano, quem que é, quem que é aquilo? E agora partiu japa na casa da Mari. Eu tô até com dó dela com essas duas aqui, ó. Não comeu nada o dia inteiro. Não, tô comendo aqui agora. É, menina, se encheu o bucho, não passar vergonha na casa dos outros, não, tá bom? Porque eu conheço as peças que eu tenho em casa. Eu sei o quanto eu conheço você também. É. Não, mas eu tô com, quando eu tô com cólica, eu não sinto fome. Já que você... A Jaque não devia estar com fome. Você não... Ah, você não tá com cólica? É que eu e a Jaque fica com cólica no mesmo dia. Muito engraçado. Ai, meu Deus. Ah, não. Ai, meu Deus do céu. Então a gente tá indo lá, vai ter sushi, pizza e tudo mais. E prepara o estômago. Vou fazer um tourzinho também pela casa dela, olha que bonita. Aqui é o apartamento da Mari, na verdade é dois por andar. Aí a gente abriu o elevador e já saiu na casa dela. Olha que linda a porta. Vou fingir que é minha casa. Ah, aqui já é o espelho e aqui já é o elevador, ó. Aí vamos ver o que mais tem aqui. Já vou entrando. Ali eu não vou filmar não, porque eu não sei o que é. E o pessoal tá ali, ó. Tudo ali fora. Gente, dá um oi no meu vlogzinho. O que tem aí, Mari, pra comer? Ai, nem me fale. Tem sushi. Ai, que delícia. Bolo da minha mãe. E vai ter um monte de pizza. Ai, meu Deus. E olha os bolinhos, que delícia. Acho que eu trabalho com Instagram, deve ter uns 8 anos. E ao longo desse tempo, eu vim conhecendo uma galera. E que sempre eu acho que um vem ajudando o outro, um vem divulgando o outro. Tá falando. Deixa a galera, tipo, de São Paulo, do Rio, Campo Grande, Salvador, enfim. É o massa isso que a internet consegue unir gente de cada cidade do Brasil que faz essa... Presidente, unir todo mundo. Cada um acho que tem seu espaço no mercado e eu sempre tive essa vontade de reunir a galera. Desde há um tempo atrás e eu vi que esse ano era... A hora, porque eu vim conhecendo muita gente, eu sabia que a galera ia gostar de Maceió, ia querer vir. Ai, te amo. Pode chamar sério, Bruno. E vocês aproveitem esse final de semana. Gente, eu só vou falar. O último da vida. Então, gente, eu sou Suzana Freitas, prazer pra quem não me conhece. Sou conhecida por ser filha da Kelly, hoje eu trabalho como digital aqui. É, meu nome é Jaqueline. A minha irmã, ela é minha irmã e ela é minha irmã. Olha, tá gravando vlog. As duas são minhas irmãs. Não tem mais uma. Tem quatro irmãs. Ela tem um canal que vai todo mundo junto. É família. Ela começou a chegar a 1 milhão de seguidores. Agora, na festa de 1 milhão, se não chamar... Vai todo mundo pra festa de 1 milhão! Os arroba, os três logo, dá. Jaqueline Drude, Pamela Drude. Acabou os arroba, agora é a hora da comida e quem tá em primeiro é a Jack sempre. Você não veio me trollar hoje. Ai, meu Deus. Olha, eu recebi uma missão que três pessoas daqui vão ser trolladas. Três? Três. Só que eu não posso dizer quem é. Ai, mas três pessoas que tô... Bem, gente, tá saindo da casa da Mari agora, porque o nosso body não tem almoço pra vocês. E a gente tá indo num barzinho agora também. Se vocês não forem, só vocês não vão. Se vocês não forem,
Só você não manda. Eu vou tubar. A gente acabou de chegar aqui no hotel, a gente não foi, o pessoal miou. Tá pior que eu quando marco em grupo de WhatsApp de sair, eu falo, vamos. No dia eu não vou. E agora eu vou mostrar pra vocês o biquíni que eu falei pra vocês, que a gente vai usar amanhã. Todo mundo usa igual, só que tem um que é a laranja e o outro que é a rosa. Cadê o laranja, Jack, pra mostrar? Ah, já guardou? Então deixa, gente. Eu adorei. Amanhã vou filmar tudo pra vocês também. E espero que vocês tenham gostado de hoje. Vloguinho duplo pra vocês. E até amanhã. Psh. Olha esse trio parada dura. Que gêmeas. Tá muito igual agora. Esse é o nosso mascote da viagem, né? Mascote. Adotamos o Thiago pra vida. Não, não vai ser mascote. Ó, vocês tomem cuidado que esses aqui pegam todos pra usar. Eles querem colocar um de cada na cabeça. Eu quero branco. Eu quero. Combina mais, será? Rosa, né? O rosa, Jaque. Peguei o bonezinho rosa, vou pegar o copinho rosa com o óculinho rosa. Jaque, você tá se achando, né, mano? Eu não. Você tá se achando. A gente vai andando até o barco aqui pertinho. Olha, eu acho que são fungos isso aqui, Jaque. Rodrelli, não pisa, é fungo. Eu tô zoando. Sua medrosinha. Quando digo que dessa água não beberei, me afogarei. O que aconteceu? Tá muito mole. Perdi meu chinelo. Ô, Jaque, achei. Um caranguejo. Subimos agora aqui, olha o tanto de gente que tá vindo ainda. Só que esse barco vai tombar de tanta gente que tá aqui. Isso não sou eu, é a Jaque derrubando. Jaqueline, derrubou tudo em mim. É de família, elas derrubam todos os drinks. Miga, eu vou te falar um negócio. É toda a perna acompanhou. Ontem era o último drink de gin. Ela derrubou. É o preconceito com o privilégio. Só nos doces, né, Adriel? Eu já mandei uma parada. Ah, não para. Adriele, você não tem vergonha? Até o cachorro nada e você não? É, isso mesmo. Você não mergulha a cabeça de jeito nenhum, né? Não, de jeito nenhum. Ô, minha irmã, de verdade, ela tem que ter vergonha, gente. Até o cachorro nadando ali, ela não nada. Eu também não. Você também não? Se eu não tiver como tomar banho logo em seguida, eu não tenho. Mas ela tem medo. Mas eu não mergulho nada. Ah, não. Medo ela também nadar. Ela não gosta de tomar banho também. Descemos do barco e tinha duas musas esperando a gente aqui. Dá uma atenção. Gabriela. Não, dá uma atenção, são daqui? Uh-huh. Eu vou vir morar aqui, é segredo ainda, tá? Eu tô gravando com meu celular. A minha câmera pifou uma hora antes do evento, antes da festa da Mari. A Jaque tá aqui, ela vai com o macacão que eu usei bem na padaria. É. E agora eu vou chamar a Dri, que ela foi lá em cima aqui por muito azar. A pedra dela descolou do negocinho dela daqui, ó. Ela foi colar com o Super Bonder. O pessoal tá tudo ali já, todo mundo tá junto pra ir pra festa. E simbora, que daqui a pouco tem o look da Dri. Vai, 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 vai
podia ser uma saída desse tamanho, não podia? Muita gente, mas não é. Mas não é. É a máquina toda. O refrão é assim. Mas pode escolher o que você quiser e sair ali. Amor, eu quero um. Eu quero um desses. Metade. Comecei a faixa agradecendo e eu tô vendo todo mundo muito feliz. E eu fico feliz com isso também. Obrigado, Felipe Lira. Uma palma pra ele que organizou aqui minha festa maravilhosamente bem. Meus assessores também, Cacá e Priscila, que fizeram de tudo pra fazer essa festa ficar maravilhosa. Agradecer a Davi, Hawk, todos também, os meus amigos de Maceió que vieram aqui. Eu tô muito feliz e eu tenho que comemorar 26 anos com carinha de 20. Mas... enfim, a gente vai ficando velha, mas a gente tem negócio da farra, né? Então vamos cantar os parabéns, porque a gente tem todo mundo tem que chegar só pra velhinha pra dar sorte. Aquela dor perdeu o microfone e não devolvo mais. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. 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 Ainda vai ter muita festa, ainda vai ter funk aqui, ainda tem outro DJ, ainda tem outro... Aí depois o after do after, que o pessoal gosta do after, entendeu? Acho que comigo é assim. Nós somos inimigos do fim. Já estamos indo embora da festa, amanheceu aqui, gente. São 6 da manhã já, e olha esse céu, que coisa mais linda do mundo. A Jade tá saindo com todas as comidas da festa. Acabamos de chegar aqui no hotel, 6:30 da manhã, a Van chegou aqui, já tomei um banho, ó. Cabelo molhado, tirei a maquiagem. Vou dormir, que eu tô passando muito mal. Tô com muita febre. Até lá na festa, chega tudo bem. Cheguei em casa, tudo mal. Amanhã a gente já volta pra casa. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho da Pelguinha. E tchau!